hoje, 5 de junho, Dia Mundial do Meio Ambiente, é só gratidão, cara. Iniciamos essa obra aqui no dia 5 de agosto do ano passado, 2022, 303 dias de obras. O povo fala, mas fazer obra é fácil, é rápido. Não, é complicado. Trabalhamos aqui muitos sábados, muito domingo, feriados, noite adentro, para terminar isso aqui, estar nas condições que está hoje. Agradeço a Deus, primeiramente, por ter nos dado força para enfrentar tudo, conseguir esse prédio aqui e deixar ele nas condições que está. Agradeço ao prefeito, à vice-prefeita, que nos deu a oportunidade, que deu carta branca, falou, não, pode fazer, pode fazer a revitalização do prédio. E, graças a Deus, tudo correu dentro dos conformes. Tivemos alguns imprevistos, que o prédio é um prédio 82, a gente começava a quebrar parede, começava a aparecer mistérios, mas graças a Deus está tudo certo. Quero aqui agradecer também em especial a todos os secretários, a todos os servidores públicos, desde a parte de compras, licitações, contabilidade, pessoal da mão de obra, da Secretaria de Obras aqui, o nosso pedreiro Adriano, que foi o pedreiro, mestre de obras, muitas vezes servente também. E gratidão, pessoal da imprensa que está se fazendo presente aqui hoje, a TV Rio Garças, a assessoria de imprensa da prefeitura, o Pimpim representando a rádio, e a todos os que fizeram presente aqui. E importante agora, o espaço está aberto, a população pode vir conhecer também, né, secretário? Com certeza, Luiz. A toda a população que deseja conhecer o prédio, vir aqui buscar mudas. Agora temos o Caio aqui também, o Caio não está mais na galeria, o Caio tem uma sala própria aqui atendendo o microempreendedor individual, o pessoal da Empaer, na assistência técnica e agricultura familiar. Está todo mundo aqui lotado aqui para sempre atender melhor a população.